Olá, vamos ver as ações de destaque desta semana por todo o Pará. O governo do estado anunciou a universalização do ensino superior nos 144 municípios do estado. O Forma Pará, o maior programa de ensino superior gratuito do país, é pioneiro no formato presencial. A chamada 2022 também vai oferecer especializações e cursos de acordo com as características e vocação econômica de cada região. Uma oportunidade única, não é mesmo, dona Sueli? Sim, isso mesmo. E com a oportunidade, né, que o governo do estado está oferecendo, eu vou poder abrir o meu próprio restaurante internacional em Salinópolis. O programa Creches por Todo o Pará vai garantir vagas para crianças de 0 a 5 anos de idade em todo o estado. Serão construídas 149 creches que vão beneficiar 30 mil crianças com educação de qualidade. E mais de 150 mil servidores públicos, entre funcionários ativos, aposentados e pensionistas, serão beneficiados com um aumento salarial. Foi assinado esta semana o projeto de lei que garante um aumento de 10,5% no salário e no vale alimentação, que vai para R$ 1.000. Os professores vão receber 33,24% de reajuste referentes ao piso nacional do magistério. Os valores começam a valer a partir de abril. Também foi anunciada a gratificação de nível superior aos servidores do IGPREV. Neste fim de semana, um mutirão de vacinação em todos os municípios do estado incentivou a vacinação de crianças a partir de 5 anos e adultos com doses atrasadas. Moradores de Belém receberam títulos de propriedade pelo programa Terra da Gente. O Grupamento Fluvial de Segurança recebeu uma lancha blindada. Bora ver as ações no interior do estado? Em Monte Alegre foi entregue e reconstruído o terminal hidroviário da cidade. Mais de 60 mil usuários serão beneficiados. A PM recebeu uma lancha. A Depará e a Ematé receberam veículos para as ações na região. Marapanim ganhou asfalto em vias da cidade. Foi entregue a orla de Marudazinho e autorizada a construção do muro de contenção da Praia do Crispim. Terra Alta ganhou uma agência do Bampará. Em Castanhal vai ser construído um posto policial. Veículos foram entregues à Ematé. Convênios vão garantir maquinário e óleo diesel para recuperação de estradas vicinais, além da duplicação de avenida no município. O município de Novo Repartimento vai ganhar uma creche e ruas da cidade serão asfaltadas. Em Tupiranga, mais de 1.000 alunos receberam reconstruída a Escola Albertina Barreiros. O mercado municipal, com 47 boxes, foi entregue à população. Vias da cidade vão ser asfaltadas e equipamento de ultrassom foi entregue ao município. 6 municípios da região sudeste do Pará receberam ambulância. Foi garantida a construção de creche em Marabá e foi equipada a UTI neonatal do Hospital Regional. A ala oncológica do Hospital de Marabá vai ser reformada e ampliada. Mais de 590 benefícios do programa Sua Casa foram entregues para municípios da região sudeste, Baixo Amazonas e Nordeste. E a Semana da Mulher foi marcada por várias ações. Vem ver! A ferramenta para a mulher vai combater a violência doméstica, proteger e orientar as vítimas. Viaturas vão fazer o atendimento no programa. O primeiro seminário de mulheres militares do Pará debateu os desafios na carreira e atuação da mulher militar nas instituições públicas. O Mercado Ver-o-Peso recebeu as carretas do Terpaz, com serviços de saúde e estética, além de espaços para gastronomia e informática. E é muito importante, né? A valorização da mulher, é o reconhecimento. Porque quando a gente vê todas as carretas completas de mulheres no Dia Internacional das Mulheres, é sinal de que elas acreditam no trabalho que a gente está fazendo. E o Dia da Mulher não é só dia 8 de março, mas os 365 dias do ano. Fica ligado nas redes sociais do governo e no portal Agência Pará. Tchau!